demais desse Jeep, viu? Cara, esse aqui é o que eu mais estou gostando até agora, viu, galera? Confesso para vocês que é o mais lindo, viu? Vamos colocar ele aqui em cima. Olha que bacana que tá esse Jeep. Lindo demais. Vamos colocar eles todos aqui no nosso pátio aqui do Ferro Velho. Vamos passar aqui pelos carros criados pela própria marca aí da Matchbox. Vamos conferir ele aqui, ó. Olha que bacana que tá esse carro de rally. Nossa, que show, cara. Gostei demais, viu? Por se tratar de um carro aí criado pela Matchbox, eu acredito que sim, né? Mas olha que bacana que tá esse carro. Tá num estilão mesmo de carro de rally, né? É, observam aqui que tem quatro faróis gigantesco aqui na frente, né? Olha que bacana. Muito bem detalhada a miniatura, né? Olha que legal essa trava aqui em cima do capô, né? Muito bem feitinha a trava. Olha esse detalhamento do teto, né? Esse relevo que tem no teto. Aqui tem algumas coisinhas em cima do teto. A trava, né? Prendendo a parte de trás, que provavelmente solta tudo isso aqui do capô, né? Olha aqui que show, cara. Essa numeração na lateral ficou muito legal. Ficou estilão mesmo. Carros de rally mesmo. Olha que bacana essa miniatura, viu? E os pneuzão aqui atrás. Show de bola, olha. Os pneuzão aqui atrás, tem aqui acho que é um para-barro, né? Olha que legal, né? Tem aqui um para-barro. É, os faróis dele fica ali na parte de dentro, olha, não tem uma pintura no farol, até porque o carro tem essa pintura toda na lateral. Olha que show que tá esse carro, as rodas tá muito bonita. Vamos dar uma conferida aqui na parte de baixo. Tá aí, ó. Parece ser, não sei se é uma forma de 2008, mas tá aqui o carro. Muito show, hein? Vamos tentar dar uma conferida no volante lá dentro, galera. Ó, o volante ele não é vazado, mas ele tem um relevo, né? Não vou conseguir focar nele aqui para vocês. Olha lá, ele tem um relevo, ele tem um desenho, né? Então, assim, ficou legal o volante, ficou muito bacana. Que carrinho legal, cara. Olha isso. Gostei demais desse carro aqui, galera. Gostei demais, viu? Agora fala para mim qual deles que vocês estão gostando mais. Até agora eu estou gostando mais do Jeep, né? Vamos passar aqui para mais um veículo. Até agora eu estou gostando mais do Jeep, né? Vamos passar aqui para mais um veículo. Também acredito eu que seja aí um carro criado pela própria marca Matchbox, né? Esse aqui ele tem uma aparência bastante com aqueles carros de combate mesmo, né? Os carros de guerra, né? Olha que legal. Olha a frente dele, como que ficou bacana. E olha esse detalhamento, né? Toda a cor do carro azul. E observa que o pino aqui que encaixa aqui embaixo, né? Veio os faróis. Olha que legal. Os faróis aqui azul, né, na frente, ficou muito bacana. Olha como que tá legal a frente desse carro. Tá lembrando bastante o Hummer, né? O Hummer H2, né? Olha que bacana. Todo o seu detalhamento aqui na lateral, a trava, né, prendendo aqui o capô na frente também ficou muito legal. A combinação de cor também eu achei que ficou muito bacana, né? Nós temos aqui cinza, temos laranja, preto, né? Olha que bacana, e o carro todo azul, né? Muito legal, as rodas são muito bonitas, né? Essas rodas aqui da Matchbox eu acho linda demais. Acho que de todos que a gente acabou mostrando aqui até agora, tem as rodas lindas, né? Muito bacana, olha. Os faróis aqui em cima, tá muito bem feito, né? E galera, se liga ali dentro a quantidade de pneu, né? Na verdade são dois pneus, porque eu tava virando assim rápido. São dois pneus que tem ali atrás, né? Vamos ver aqui, tem um buraco aqui, né? Olha. Tem um buraco aqui, galera. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês isso aqui. Acho que assim eu vou conseguir mostrar melhor. Não sei, não tá dando para mostrar para vocês direito. Mas tem um vidro ali dentro, né? Um buraco, né? O carro é praticamente todo vazado, todo oco na parte de trás, né? E ele só tem os pneus, né? Observam que os pneus aparecem aqui por cima e aparece aqui, né? E essa parte aqui de cima é como se fosse um aerofólio, né? Olha que bacana que tá essa miniatura, cara. Sensacional, miniatura linda, né? Assim, é um carro criado pela Matchbox. A gente está acostumado com a Hot Wheels, acaba falando, né? Mas então, é um carro criado pela Matchbox. Comenta aí, galera, quem tem ele,
na Collect aí, fala para mim, olha, tem aqui o engate aqui para você carregar uma carretinha atrás, né? Então, se for um carro criado pela Matchbox, eles desenharam um carro muito bacana, eu gostei, eu achei que ele ficou estilão mesmo de um Hummer H2, né? Olha que bacana, vem com os retrovisores, né? Isso é bem legal. Vamos ver a parte de baixo, tá bem, também, né? A parte de baixo tá bem detalhada. Galera, desculpa qualquer tipo de erro, tá bom? Nem vou fazer corte aqui no vídeo, né? Mas não tem problema não. Espero que vocês não se importam por pequenos erros, né? Eu tô gravando aqui durante a madrugada, como de costume, né? Então, acaba acontecendo. Tá aqui, ó, tem o nome do carro ali na parte de baixo, né? Muito legal. Tem um detalhamento legal aqui embaixo, né? Não é uma coisa assim muito oca aqui embaixo, né? Olha que legal. Nossa, que miniatura legal. Gostei demais dele também, viu? Muito show. Nosso pátio, vamos tirar aqui o blister. Vou colocar ele aqui. Né? E como vocês viram aí no começo do vídeo, né, eles fizeram a sua apresentação aí no começo do vídeo. Vamos pegar aqui o último, galera. Nossa senhora, meu Deus do céu, mas tá lindo demais. Que Matchbox maravilhoso, cara. Olha que miniatura bonita, uma miniatura pesada. A gente vai começar dando uma conferida nesse modelo de roda, né? Olha que roda diferente. Uma roda bem diferente, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar assim para vocês melhor. Muito diferente. A frente tem todo o seu detalhamento, né? Olha aqui, a grade está toda pintada. Vamos dar uma conferida. Acaba que o carro ele é preto, né? Então não dá para a gente identificar muita coisa, né? Seria legal se ele fosse amarelão, né? Um amarelão igual o do Elson, né? O Elson tinha pegado um desse aqui amarelo, onde eu fiz uma pintura de barro para disfarçar alguns detalhes que tinha na miniatura, né? Ó, vem com detalhamento de farol atrás, né? Vem com um pneu, com a capa, né? Todo fechado. Tá muito bonito, né? As maçanetas aqui vêm pintadas de cinza. Tem aqui o escrito H3, né? Na lateral, né? Vamos dar uma conferida ali dentro. Não sei se a gente vai conseguir ver lá o volante. O volante parece que é uma peça à parte, tá bom, galera? Não sei direito, mas parece ser uma peça à parte, né? Então tá muito lindo o Hummer H2, até porque ele é bem preto, assim não dá pra gente ver tanto detalhe nele, mas a miniatura tá maravilhosa, viu? Olha os seus retrovisores no seu devido lugar, muito show. Quase que 99% dos Matchbox vem com os retrovisores, né? A parte de baixo vem bem rica em detalhes, né? Olha aí. Tá vendo? Tem todo um detalhamento aqui na parte de baixo. Muito bacana, né? Vem ali a escala, né? Escala 1,64, galera. Olha que legal. Bem aqui no meio, ó. Bem escrito aí a escala, né? Dificilmente a gente vê miniaturas com nessa escala, informando a escala pra gente, né? Olha que lindo, cara. Muito bonito, viu? Então, galera. Então, galera, eu vou deixar aqui na ordem dos carros. Na verdade, eu gostei de todos deles, viu? Eu gostei de todos eles, até porque os carros também criados ali eu achei super bacana, né? Eu gostei do Jeep em primeiro lugar, tá bom? Eu gostei em segundo lugar, vamos colocar aqui o Hummer, tá ok? Vou colocar aqui o Hummer. Gostei aqui de terceiro o Fusca e vamos deixar os outros dois aqui por último, né? Mas tá lindo, todos eles estão maravilhosos. São carros que vale a pena sim você ter aí na Collection, beleza, galera? Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa qualquer tipo de erro, tá bom? Espero que vocês tenham conferido aí os detalhes dessas miniaturas. Então, se você encontrar na loja, cara, não perca tempo, compra. Acho que tá muito bonito, acho que combina bastante assim com um tema de rally, né? Olha aqui, a gente deixou aqui o chão liso, como se fosse de terra aqui, para a gente poder apresentar esses carros aqui para vocês. Tem ali o nosso ferro velho, né? Tem até um easter egg ali no nosso ferro velho. Não sei se vocês conseguiram achar, né? Mas tá aí, galera. Gostou do vídeo? Já sabe, deixa aquele like, que um like ajuda bastante.
canal crescer cada vez mais junto com vocês. Se for novo aí no canal, estiver passando aí por acaso, inscreva-se, vem fazer parte do nosso canal. Sejam todos bem-vindos. E é isso aí, galera. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Nossa, o Jeep é maravilhoso, olha. Que Jeep lindo. Nossa senhora, olha o volante vazado, que legal, né? Muito legal.